O US Open começou e aqui vão os meus palpites para o último Grand Slam do ano. No masculino, eu coloco Novak Djokovic em primeiro lugar, pelo fato de que agora ele vai finalmente poder voltar a jogar o Grand Slam americano, então acredito que ele vai estar com muito sangue nos olhos. Mas em segundo lugar, bem pertinho ali, o Carlos Alcaraz, praticamente os dois com a mesma chance. E acho que a gente tem que ficar de olho também em Daniil Medvedev e Jannik Sinner. Daniil por ser um especialista em quadras duras e o Sinner por ter recém-conquistado o Aberto do Canadá, jogando muito bem na quadra dura. E por que não também ficarmos de olho no vice-campeão do torneio, Casper Ruud? É uma possibilidade também. No feminino, que é bem mais aberto, eu coloco em primeiro lugar as número 1 e 2 do mundo, Iga Swiatek e Aryna Sabalenka, com chances iguais ali de conquistar o Grand Slam americano, seguidas de Jessica Pegula e Cori Gauff, norte-americanas que recém ganharam um torneio de Masters 1000 e vão estar jogando ali com o apoio da torcida. E claro, muito importante ficar de olho na Ons Jabeur e na Carolina Muchova, que jogam um elevadíssimo nível de tênis e são meio que concorrentes ao título ali, talvez numa segunda ou terceira prateleira. Será que é dessa vez que o Djoko vai quebrar o recorde de Grand Slams vencidos? E no feminino, será que teremos mais uma surpresa como foi em Wimbledon? Comenta aqui quem você acha que serão os grandes campeões do US Open 2023. Até a próxima!